Austrália, do nada encontrou o Mário, e aí a gente estava precisando de um caseiro pro off-season. O Mário propôs, ele prontamente, sem dinheiro, sem nada, largou tudo, ele e a mulher vieram para cá para ficar de caseiro. Compartilhar com a Sheila a liberdade de viver nesse paraíso longe do sistema, surfando altas ondas sem crowd, realmente foi um grande sonho realizado. Em abril começaram a entrar as primeiras grandes ondulações. Com as ondas chegou a galera e se deu início à temporada. We'll be right back.
convidados a trabalhar como cozinheiros no Surfing Village. Mesmo sem nenhuma experiência na cozinha, o amor ao surf e o desejo de permanecer nesse paraíso nos fez aprender uma nova profissão. Encaramos a missão e permanecemos por toda a temporada surfando muito e conhecendo pessoas incríveis. E para nossa surpresa, das 5 temporadas, depois de ter passado aqui vários cozinheiros profissionais de vários lugares, os dois, o casal aí, Rafael e Sheila, foram os melhores cozinheiros que a gente teve até hoje no Surfing Village, disparado.